Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Mazari. Vamos dar continuidade aqui à nossa série de God of War. A gente vai continuar aqui nos desafios de Muspelheim. Então vamos lá. Não esquece de deixar aquele like para fortalecer o canal se vocês gostarem do vídeo. E também não se esqueçam de ativar as notificações aí para não perder nada do canal. Beleza? Então vamos lá e roda a vinheta. Siga o meu comando. É só falar. Lobos! Vamos sair agora.
vendo o caminho. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô deixando outras sugestões de vídeos aí da playlist da série do canal na tela para vocês conferirem. E até a próxima. Valeu!